São Miguel Arcanjo, eu vos agradeço por nos proteger e nos defender de todo o mal, e depois das batalhas vencidas, trazer a graça da paz, saúde e alegria para nós, as nossas casas e as nossas famílias. São Miguel Arcanjo, seremos eternamente gratos por vossa presença no meio de nós, como o defensor da nossa família, guardião das nossas casas e o guia que nos guia todos os dias, nos ajudando a combater o mal e as doenças que abalaram o nosso corpo e a nossa alma, nos trazendo a paz, a proteção e a saúde que precisamos para o nosso corpo e a nossa alma. São Miguel Arcanjo, traga a vossa paz e a vossa proteção para mim, a minha casa e a minha família. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, traga a vossa paz e a vossa proteção para mim, a minha casa e a minha família. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, traga a vossa paz e a vossa proteção para mim, a minha casa e a minha família. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, traga a vossa paz e a vossa proteção para mim, a minha casa e a minha família. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz
e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, traga a vossa paz e a vossa proteção para mim, a minha casa e a minha família. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. São Miguel Arcanjo, dai-nos a paz e a proteção. Salve Rainha, Mãe da Misericórdia, vida, doçura e esperança, nossa salve. A vós bradamos, os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. E após, advogado nosso esse, vossos olhos misericordioso, a nós volveu. E depois desse desterro mostrar-nos, Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre, Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos de alcançar as promessas do Teu Filho, Jesus Cristo, hoje, agora e para sempre. Amém.